fala, galera. Mais uma investigação sobrenatural para vocês. Aqui é o Jimmy Boy, trazendo o melhor entretenimento para vocês. Hoje estive na Cidade dos Mortos, um local que é considerado como Cidade dos Mortos. Um cemitério enorme em Curitiba. Então daqui a pouco terão imagem e foto para vocês curtirem a minha aventura, que foi muito louca. Aquele abraço. Tamo junto. Beleza? Salve. Meu Jimmy Boy.